Caramba, galera! Acabou de entrar bandidos aqui dentro, olha lá! Aquilo ali é tudo bandido, galera! Eu vou ter que acabar com eles! Olha que isso! Rapaziada! Que é isso aqui, rapaziada? Pera, moço! Pessoal, tudo certo? Eu sou o sobrevivente Donatello e hoje estamos aqui começando mais um dia no Apocalipse Zumbi. E é o seguinte, galera, pra você que não viu o último episódio, recomendo você voltar aí no canal porque foi muito louco, tá ligado? A gente conversou com outro sobrevivente, que no caso era o Chris Brown, né? Basicamente, galera, é que a gente tá fazendo time com ele, né? Tá eu, o Kaique e o Chris e também tem o Inema Fu, né, galera? Só que o Inê, ele tá meio se é amigo, se é inimigo. A gente não sabe ainda se o Inê é amigo ou se ele é inimigo, fechou? Mas seguinte, galera, pra atualizar vocês, eu tô aqui perto da orla, né? Tô bem aqui perto do mar, olha só. Porque eu vim tentar dar uma explorada nesse navio que eu olhei aqui, galera. E como vocês podem ver, tem até a estátua da liberdade ali pra frente, né? Provavelmente deve ser um lugar que deve ter muito loot bom. Então vou acabar passando aqui, ó. Corre, Doni, corre. Vamos passar por aqui que vamos pro navio, filho. Vamos pro navio, ó. Tem um pente aqui de coach já. Deixa eu ver, eu vou deixar guardado porque, se eu não me engano, eu tenho um coach, né, galera? Olha só, eu fiz aqui, galera, algumas mochilas como armas, munições, medicinais, né? Que, por exemplo, só tem coisa médica, a munições só vai ter munições. Então, tá um negócio muito organizadinho, né? Arma é só arma mesmo, ó, como vocês podem ver. Só arma. Aí a gente tem equipamentos, né, que pode ser rádio, pode ser máscara de gás, pode ser paraquedas, pode ser GPS. Então a gente tá com muita coisa boa, tá ligado? E também duas coisas de comida aqui, né? Deixa eu tirar esse militar aqui que é, que tá nada a ver aqui da paçoca, né? Mas vou mandar com a pistolinha, porque a pistolinha tem munição pra dar e pra vender dela, né? Deixa eu só dar uma olhada ali, o que é aquilo lá? Caramba, o que é isso aqui? Mano, que susto que eu tomei, mano! Eu descarreguei meio pente da minha arma só nisso, cara. Tô com 15 balas. Cara, que susto. Eu não vi de onde que ele saiu, juro. Caramba, mano. Tem como eu dar uma pulada aqui sem cair no... Opa. Tem como quebrar esse vidro? Não tem. Caramba, vamos por aqui mesmo, ó. Caramba, galera. Tem muito loot militar. E parece que a Estátua da Liberdade também tem loot militar. Deixa eu ver isso aqui. Tem uma Sten M... Caramba, que isso? Isso aqui é meio que uma arma que tem... Mano, isso aqui é uma arma muito louca. Deixa eu ver o que tem aqui. Munição de .380. Na outra aqui vai ter granada de gás. E a outra vai ter outra granada de gás. Só que essa aqui é uma granada de sinal, né? Caramba, que negócio louco esse barco aqui, cara. Vestimenta militar. A gente já tem, né? Aqui tem outro colete. Molotov. Também tem aqui... Outras coisas que a gente não vai usar pra nada, né? Mas, caramba, esse baú aqui parece estar recheado. Que isso? Olha aqui, parece coisa de comunicação, galera. Parece que aqui foi na onde que os militares veio meio que pra comunicar com todo mundo, cara. Nossa, tem até como subir no helicóptero lá em cima. Caramba, que coisa louca, velho. Deixa eu subir, vamos subir lá em cima, cara. Só que eu tenho que ir rápido, galera, porque eu marquei horário com o Chris Brown... E com o Kaique Vieira, da gente se encontrar. Nossa, tá trancada a chave, mano. Caramba, só tem um lootzinho militar de nada aqui. Deixa eu pular aqui na água. Ai, calma. Calma, fi. Tamo vivo. É isso que importa. Tamo vivo, mas caramba, galera. Eu quero muito visitar essa Estátua da Liberdade. Eu vou até salvar as coordenadas dela aqui no vídeo. Ó, tá salvo aqui pra mim. Só deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Tem até um airdrop aqui, galera, com uma SCAR. Galera, SCAR, se não me engano, é uma das melhores armas do jogo. Dá pra gente fazer essa Estátua de Liberdade aqui, galera, como a nossa base. Se vocês querem que a gente que eu faça, né, galera, como a nossa base aqui, comenta muito um aí embaixo que eu vou tá vendo e eu vou tá fazendo, fechou? Porque, cara, dá pra fazer de boa. Dá pra fazer de boa isso aqui como nossa base. Tem loot militar... Tem de tudo aqui, ó. Mais um Model 42, né? Que é um
Um 3-8. Nossa, duro que tá cheio de zumbi, mano. Rala daqui. Vai ter até um lugar aqui subterrâneo que parece ter bastante item. Ai, meu Deus do céu. Me ferrei aqui. Me ferrei aqui, moço. Sai, zumbi, sai. Matei. Sai você também. Boa, peguei aqui o broadcaps dele. E olha só, galera, isso aqui parece ser corpo. Caramba, que é isso, cara? Tem um lugar secreto aqui na Estátua da Liberdade. Cara, a gente pode investigar isso aqui mais pra frente, né? Mas enfim, deixa eu só ver o loot médico aqui. Já vou colocar minhas mochilas medicinais. Boa, mais um kit médico. E vamos continuar a nossa jornada, fechou? Galera, eu vou lá pro spawn. Eu já vou dar barra respawn aqui, porque a gente tem que conversar com o Chris, né? Olha, tem até gerador de energia aqui, muito importante. Mas temos que conversar com o Chris e com o Kaique. Ai, caramba! Droga! Fui infectado, cara. Que coisa... Ai, que ódio, cara. Tá, mas enfim, galera. Eu vou ter que dar uma olhada melhor na Estátua da Liberdade. Provavelmente deve ter mais coisa lá dentro, então... A gente vai ter que ver melhor, fechou? Então já vou dar um barra spawn aqui, ó. Barra spawn. Pra gente ir pro spawn. Agora é só ficar 8 segundos parado e vamos tentar encontrar os meninos, né? Vou falar pra eles que eu encontrei... Não, acho que nem vou falar nada, galera. Eu vou ficar quieto. Vou esperar. Depois eu conto pra eles, fechou? Olha lá, os moços tá aqui. Opa, moço! Tô aqui, ó. Tô aqui. Vamos pelo rádio. Vamos pelo rádio, fechou? Oi, oi. Cadê o Kaique, moço? O Kaique tá por aqui, tá te procurando, mano. Fechou, fechou, desculpa, trazer um pouco, mas é coisa de negócio, fechou? Eu vou ligar no radinho lá pra vocês, fechou? Fechou, fechou, te espero no rádio. Tô entrando, tô entrando. Beleza? E aí, Caicão? E aí, Cris? E aí, Gagá? E aí, Donatello? E aí, Cris? Beleza? Mano, você pode ver minha situação, né? É, você também tá infectado? Tô, você também? Caramba, eu acabei de ser infectado, mano. Sorte minha que eu acho que eu tenho uma cura aqui, velho. Tá, tem uma cura só, né? Qual pior, cura você usou? Pior que eu só tenho uma, né, que tá na minha mão, mano. Foi mal, velho. Pera, junta que eu dou um jeito. Peraí, você tem cura aí, Cris? Pera. Cris, música não vai funcionar, Chris Brown. Na última vez funcionou, mano. Meu Deus do caramba, céu. Então tá ferrado, esse Kaique. Esse cara é maluco, velho. Tô ferrado, mas vamos aí. Vamos me manter assim por enquanto, velho. Então, ó, e a respeito daquele negócio que a gente ia conversar? Então, você já contou pra ele? Então, eu não contei pra ele não. É melhor você contar, Kaique. Então, seguinte, Chris. Ah. Nós estamos aqui pra formar um time, certo? Porém, a gente tem um cara muito forte com a gente. É nosso aliado. É, a gente não sabe se ele é aliado ainda, porque ele tem umas ideias muito malucas, velho. É, ele tem umas ideias muito doidas, mas até então ele falou que, tipo, se a gente ajudasse ele, ele ia ajudar a gente, certo? É, ah, entendi, boa. E ele é um cara muito forte, ele tá, tipo, muito forte aqui. Você já deve imaginar quem é, né? O Chief tem um violãozão, mano. Não, então, não é se, o Chief, se o Chief velho. Tem um violãozão, ele deve ter uns 3 violãozão. Caraca! Então ele tá brabo, mano. Não, é fácil, todo mundo tem. Você não tem violão não, Donatello? É, então, eu tinha, meu. Eu quebrei na cabeça de um zumbi, filho. Tem nessa aqui não. Caraca! Caraca, você é meio ofensivo, né, cara? É que eu uso qualquer coisa que tá na minha mão, né, moço? Na hora que do desespero aí... Ah, entendi. Mas quem é esse cara aí que vocês estão falando? Inemafu, o nome então, dele. Então... Inemafu, conhece? Conheço. Sei quem é, mas então. Eu achei que ele não tava mais por aqui. Não, é, então ele tá assim. É, ele tá. Só que, ó, eu vou falar um negócio aqui, Chris Brown, mas você promete não contar pra ninguém, porque se vazar... Mas ele não precisa de time, mano. Ele precisa, então, porque ele quer fazer, ele tá precisando. É, ele tá precisando. É um plano dele, entendeu? Você promete não contar pra ninguém? Negócio de vida aqui, Chris Brown. Não, prometo, se não vou falar pra ninguém. Escapou, filho, nós vai ter que cortar. Não, tá de boa. Perfeito. Pode contar, ô Kaique? Então é isso. Pode contar, conta você, vai. Seguinte, ele meio que quer ser bandido, ele quer meio que... Você sabe que tem o Edu, o Tiff, tem o Gustavo e ainda tem o Michael, né, aqui na série. Uh-huh. E ele meio que tá querendo saquear o item de todo mundo. Entendi. A gente vai se pagar de bonzinho, a gente fala, não, mano, a gente precisa de equipe e tudo mais. Leva uma pessoa no ponto G e ele vai lá, pô, atira de sniper e pega todos os itens. É isso que ele quer fazer. Entendi. Não, saquei. O problema... Ele tem sniper? Ele tem todos os itens possíveis, praticamente, aqui, entendeu? Caraca! Tem tudo.
Ele é muito forte. O cara tem um clã, ele dominou praticamente todas as bases aqui do mapa. Ele... Meu, eu fui entrar na base dele, você tem noção. Se você pisa na base dele, ele já recebe um aviso na hora falando que você... Caramba! Ele tá forte. Você ter uma ideia. Como isso, mano? Não nos pergunte. Então eu acho que assim, é um cara que a gente tem que se unir com ele, porque ele vai ajudar bastante a gente aqui, entendeu? Caraca, entendi. Só que olha, papo de amigo, a gente pode se unir a ele, só que não pode ficar dependendo dele. Porque eu acho que ele é aquela pessoa que vai meio que querer explorar da gente, a gente tem que saber os limites, mano. Sim, isso com certeza, mano, tem razão. Entendeu? Então dá pra ver, você vai querer entrar, Chris Brown? Não, de boa, eu tô dentro. Pelo que eu fiquei sabendo, então teve Piu Piu que me comentou, na verdade eu vi pelo rádio, que parece que o Edu já tá tentando fazer um time já, mano. O Edu tá fazendo um time? Eu ouvi falar disso, eu vi. Cara, o Edu foi um que eu não vi essa série toda. Então, a gente tem que tomar cuidado com ele, entendeu? Entendi. Se ele não chamou nenhum de nós três até agora no momento, é porque ele não quer a gente. É porque ele tá armando alguma coisa, tá armando alguma coisa. Isso com certeza. Atrás da orelha. Entendeu? Não, entendi. E não, é melhor tá de boa. A gente três junto aqui do que um sozinho lá fora. Isso é verdade, mano. Isso é verdade, você tem razão. Entendeu? Então a gente tem que ficar esperto. Você tá bom de armamento, Kaique? Então, não tô tão bem. Não tô tão bem porque, assim, eu tenho as armas, mas eu não tenho a munição. É bom a gente parar, conversar, trocar uma ideia, ver quais armas cada um tem, se tá precisando de munição de uma arma, e a gente vai fazendo uma troca, entendeu? É bom tirar um dia pra isso, mano, porque olha só, eu tenho uma mochila aqui que tá cheia de munições, velho. Certo. Eu tenho várias mochilas aqui cheias de coisa também, entendeu? Só que eu não sei se é que vocês precisam, porque eu peguei essa... Tá ligado aquelas munição que é louca, velho? Tipo, munição de RPG, munição de bagulho que nós não vai ter mesmo? Sim. Então, é só essas que eu tenho. Pra minha, não. Entendi. Não, tranquilo, beleza. Mas... Ó, tem alguém batendo palma por aqui. Foi um de vocês? Ih, foi eu não, moço. Foi eu não. Foi o Doni. Foi eu não, moço. Tô ficando louco, não. Eu vi você batendo palma, mano. Abaixa a arma, calma. A gente é amigo, velho. Não, só que vamos fazer o esquema da munição logo mais também, que a gente vai precisar. E o negócio é geral ficar forte junto, porque aí a gente se defende junto também. É isso. Fechou? Então, ó, eu vou deixar dar uma luteada por aí que eu preciso de munição também, velho, urgente. E você, Kaique, tem que ir atrás dessa vacina aí, moço. Vou ter que ir atrás dessa vacina. Deixa eu falar uma coisa. Pra vocês terem noção, eu tenho até uma bazucona aqui pra nós. A gente só precisa de munição da bazuca, entendeu? Caramba, uma boa a gente achar, velho. A gente tem que, ó, primeiro tem que ir no laboratório pra tentar achar negócio pro Kaique e outro em militar, hein? Tá, tem um laboratório militar? É zona militar. Ah, entendi. Tá, mas você lembra que ontem a gente entrou em confronto com a polícia? E se a gente voltar em qualquer lugar que seja base militar, a gente vai ter que trocar a bala com a polícia, velho. Então, mas o Duro que é o único jeito. Tem isso também. O dono devia ter matado aquele cara. Ferrou, velho. Eu não sabia, moço. Tá, o cara chegou do nada lá apontando uma arma pra nós. A gente vai resolvendo conforme o tempo, relaxa, fica tranquilo, beleza? Então, perfeito, então. Tudo tranquilo essa... não pode escapar pra ninguém o que aconteceu aqui. Perfeito. É bom ele saber que nós não é nem time. Não, tá show. Fechou? Tá show. Combinado? Perfeito. Então é isso, galera. Qualquer coisa, manda um radinho lá que eu vou atrás de coisa militar, fechou? Fechou. Valeu, beleza. Valeu, gente. Dá um toque. Valeu, falou. Tamo junto. Então, galera, já tô aqui fora, acabei de sair do spawn, mas vocês viram o que eles falaram, né? Pelo jeito, eles estão topando aí, dá pra gente fazer uma equipe. Querendo ou não, galera, vai ser muito importante essa equipe pra gente. Até porque, mano, a gente tá... Sabe que... Ai, caramba. Até porque a gente tá sozinho, né, galera? E quando tá nós três juntos, fica mais fácil até pra se defender nesse mundo apocalíptico aqui. E também pra ajudar contra ladrões e também esse pessoal aí, né? E tudo mais, fechou? Galera, eu consegui encontrar aqui uma Scar. Opa, paraquedas vou levar aqui. Eu consegui encontrar uma Scar, galera. Essa Scar é muito forte, tá ligado? Eu só não sei... a bala dela deve ser muito difícil de achar, velho. A gente ia precisar de arma. Olha só, eu acabei de encontrar uma escopeta 8x, galera. Isso daqui é mira de sniper. É 8x, se eu não me engano, é uma das maiores que tem. Então, tamo na boa. Tô falando, a gente tá muito bom, galera. Ai, caramba. Que é isso, velho? Mano, tem um zumbi olhando pro chão ali.
Que isso, cara? Que loucura. Tá. Entrei na zona militar aqui pra gente ver se tem algum loot. Deixa eu dar uma olhada. Opa, tem um airdrop que caiu ali. Deixa eu ver. Opa, bolsa militar branca aqui, a gente vai pegar. Tem um militar loot aqui, deixa eu ver. Minigun. A gente acabou de pegar uma minigun. Munição de crossbow. Essa arma e uma SVT. Caramba, a gente tá com... Galera, eu acabei de pegar uma minigun no airdrop, cara. Olha isso. Mano do céu, a gente precisa de munição de minigun. Caramba, cara, olha essa arma, que loucura. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Um capacete da Marina. Uma P90, né? Vou levar aqui que é bom. Um RPG. É sempre bom levar também. Eu vou deixar. Olha aqui, um RPG, mano. Nossa, mãos aqui dá, vai fazer um estrago gigante, fi. Vamos ver aqui dentro também. Loot militar. Uma VZ, mano. Uma VZ. Será que eu tenho munição de VZ? Deixa eu ver. Se eu tiver munição, eu levo. É, pelo jeito não. Opa, eu tenho sim. VZ Magazine, galera. Tenho 10. Perfeito, mano. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa de armas aqui. Ó, tenho armas 2. Eu vou guardar minhas armas 2 aqui. Colocar VZ. Colocar P90. Colocar essa aqui também. A SCAR. Colocar a minigun aqui também. Mano, caramba, velho. Fizemos uma rapa, velho. Perfeito, cara. Pronto. Deixa eu já colocar aqui. E vamos continuar luteando, né? Se tá dando bom. Munição para Thompson. E temos aqui uma vestimenta da Marina. E pelo jeito, só por enquanto, né? Eu só sei que eu tô morrendo de fome. Preciso de comida. Comidas. Vamos comer comida aqui, moço. Comer essas duas cenouras aqui, ó. Vem pra mim. Deixa eu já comer. Mas enfim, galera. Vocês viram aí, os meninos parecem estar gente boa querendo ajudar mesmo. Uma M19. Vou levar aqui. Granada. Tá. Tem um gerador aqui. Nessa casa eu entrei. Eu acho que eu entrei, deixa eu ver. É, nessa eu entrei. Eu acho que na outra eu entrei, né? Ou nessa eu entrei também. Eu não lembro. Será que eu vi tudo já? Não é possível. É, eu não vi tudo. Opa. Tem uma vestimenta aqui, não quero. Uma MP40. Essa daqui é bom porque eu tenho bala dela. Tem 32 bala dela. Olha essa arma, galera. É meio que uma bison. Caramba, que top, mano. Tem mais arma aqui? Carabina. Munição de carabina é bom levar. Mais um loot militar. SKS. Perfeito, galera. Parece que a gente já luteou tudo essa área militar aqui. Não tem mais o que fazer. Então, só vamos amanhecer aqui o dia. O que é aquilo lá? Zumbis deitados, né? Como sempre. Daquele jeito. Mas eu vou ficar aqui por essa base, galera. E vamos esperar parar de chover aqui daquele jeito, né? Que a gente já volta, fechou? Mas é isso, galera. Se vocês querem que eu faça a base lá na Estátua da Liberdade, comenta um aí embaixo que eu vou estar fazendo. Porque, meu queridão, o Donizinho quer ficar forte nesse negócio, tá ligado? E é isso, galera. Valeu, falou e Donatello saindo. Fui!